Para selecionar os objetos, vá em Select by Name, seu menu principal. Perceba que todos estão aparecendo no seu Select from Scene. Se você quiser apenas visualizar as luzes, você deve marcar apenas luzes. Se quiser selecionar apenas câmeras, marque apenas câmeras. Eles estão agrupados em tipo, cor e tamanho. Clique em OK. Percebe que nenhum objeto foi selecionado. Vá em Select by Name, selecione Omni, clique OK. A sua Omni foi selecionada. Clique em Select by Name. Filtre os objetos. Tire Geometry Shapes, Shapes, Lights. Permaneça apenas com Cam ligado. Selecione Cam. Clique OK. Perceba que a câmera foi selecionada. Vá em Select by Name. Marque todas as opções. Segure Shift e selecione todos, ou segure Ctrl para selecionar arquivos específicos. Clique OK.